Mais um programa Vida é Assim, começando nesta temporada que tá chegando ao fim, essa temporada Oráculos e Terapias. Vocês estão gostando, gente? Olha, aguarde, porque depois o último episódio vai ser com todos os terapeutas juntos. Ah, vai ser muito legal. Em breve eu conto como vai ser essa dinâmica que nem eles sabem. Bom, hoje mais uma terapeuta muito interessante. Eu deixei bem pro final, porque é um tema polêmico, né? Terapia de vidas passadas, né? Ela é a Josielma Santos. Olha quanta coisa ela faz. Ela só tem 28 anos, gente. Terapeuta holística, ela é professora de barra de Axis. Ela faz reiki, faz apometria, faz constelação. Mas não sei o que ela faz, um monte de coisa que ela vai explicar, mas hoje vai falar de terapia de vidas passadas que pode aí ajudar muito a você que está repetindo os padrões negativos e fica patinando no mesmo lugar. Ela pode ajudar você a entender por que é que você faz isso e a virar a chave, que é o que a gente mais quer, né? Então vem conhecer. Josi, vou chamar você de Josi, Tá. tudo bem? Quase aí encerrando aí a nossa temporada, né? Espero que todos vocês tenham assistido também. Lembrando novamente que aqui em cima tem todos os outros episódios dessa temporada e a Josi aí finalizando, porque é um assunto, né? Um assunto polêmico, terapia de vidas passadas. Bom, vamos começar do começo. Você é tão novinha, que idade você tem? 28. 28 anos, olha isso. E com esse currículo vasto que você tem, o que aconteceu na sua vida para você chegar até aqui e se tornar terapeuta? Bom, comecei, acho que tem 5 anos atrás, né? Minha família, né? A gente veio de Sergipe para cá, para morar aqui em São José e tal. E aí, pais separados, passei muita dificuldade na infância com a minha mãe. Então, eu era uma pessoa totalmente fechada para o mundo. Eu não conseguia ter uma vida bacana. Eu não gostava nem de mim, né? Então, assim, eu não conseguia me abrir para ninguém. Então, assim, na minha cabeça, assim, o que que eu tenho para oferecer? Por que que essa pessoa quer estar perto de mim? Por que que essa pessoa quer ser meu amigo ou minha amiga se eu não tenho nada para oferecer? Então, realmente, eu era uma pessoa, digamos assim, muito fechada, né? Muito Com mal-humorada, autoestima com lá embaixo. tudo. Mal-humorada, relacionamentos fracassados, né? E, assim, quando eu tinha mais ou menos uns 3 anos de idade, acho que isso que ficou mais crítico, né? Meu relacionamento com a minha mãe. Eu fui molestada, e aí eu já vim carregando toda essa memória, porque aí eu ficava pensando, né? Tinha muita raiva da minha mãe, do meu pai, principalmente, porque se ele tivesse me protegido e tal, essas coisas. E aí fui levando. Quando foi em 2016, a minha meia-irmã, que é filha do meu pai, ela faleceu num acidente de carro. E aí, tudo aquele sentimento que já estava aqui enrustido, né, reprimido dentro de mim, aquilo lá explodiu tudo. E aí eu comecei a entrar no estado bem de melancolia, tristeza profunda. Comecei a tomar remédio por conta própria. Eu lembro que eu ficava tomando vários remédios. Uma amiga me deu o remédio que ela tomava lá controlado. E aí eu comecei, eu fiquei nesse processo mais ou menos uns 2 meses de luto, né, todo esse processo. Até que um dia eu tomei muito, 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 muito comprimido. E aí foi onde foi o meu auge, que aí eu não consegui mais levantar, eu tava lá naquele momento de desespero. E aí um colega meu de trabalho, ele conhecia a Márcia de Paula, e aí eu fui conhecer o trabalho dela. Quando eu cheguei lá, foi num dia de apometria, mas eu ia para conhecer a constelação, mas só fui num dia, digamos, um dia errado, né? Errado não, porque foi onde eu me abri.
E ali eu comecei todo esse processo. Parece que ali, em tudo que ela falou, em todo aquele trabalho, alguma coisa acendeu em mim e falou assim: tem uma chance, né? A gente pode mudar. Aí eu comecei a frequentar lá o espaço, a Casa da Luz, comecei a buscar, fiz o meu treinamento em constelação familiar com ela, fiz a apometria também com ela, né? Então, assim, aí eu fui começando. No meio do treinamento de constelação familiar, eu percebi que minha vida tinha mudado. Eu tinha mudado para tudo. E aí eu pensei, se teve jeito para mim, pode ter jeito para qualquer outra pessoa. Claro. Né? Então, o que, que eu posso fazer para ajudar essas pessoas? Então, eu vou tentar. Claro. E aí eu comecei a fazer outros cursos, fui me trabalhando, principalmente que eu comecei com a constelação e a apometria, depois eu fiz as barras, né? Mas assim, eu fui me aperfeiçoando nisso, fui buscando tudo que vinha. Tudo para se ajudar. Tudo para me ajudar. Nessa época eu já fazia terapia de vida passada como tratamento, até que surgiu a oportunidade de fazer o curso, né? E assim, eu sempre gostei disso, né? De imaginar essas coisas. Desde criança, eu lembro que eu ficava no telhado, eu subia na laje da minha casa, ficava olhando pro céu, imaginando, sabe? Que saudade de alguma coisa que eu nem sabia o que era. Ah, eu sinto isso também. E aí eu ficava lá, criança, e às vezes eu chorava, eu olhava pro céu. Não tinha muito motivo, assim, digamos, né? Mas aí eu ficava lá com saudade de alguma coisa que eu nem sabia o que era. Isso. E aí eu pensava sempre nisso, mas devido à minha família, né? Ter, assim, uma crença religiosa cristã. Então a gente não acreditava. Então era meio que entrava nesse conflito. E aí quando surgiu a oportunidade, parece que falou assim... É agora. É o que move a sua alma. É. Tanto que a terapia de vida passada, para mim, assim, é, digamos assim, é o meu bebê, né? É algo que me move. E aí eu fiz o curso, e aí eu comecei, né, a trabalhar, a me aperfeiçoar. Continuo estudando, porque ela é, assim, é muito estudo. É para sempre, né? E a gente precisa estudar de tudo um pouco, né? Não só as vidas passadas, a gente precisa estudar o corpo, precisa estudar também a questão, né, de como o cérebro funciona, do campo mental, do campo emocional, a parte física, a linguagem do corpo, a gente fazer a leitura, e é um estudo bem profundo, né? Eu entendo que terapia de vidas passadas é regressão, eu vou lá, vou deitar, você vai falar alguma coisa e tuf, eu vou saber o que eu fui a princesa lá não sei aonde. E aí a gente sempre acha que a gente é a princesa e nunca foi a plebeia, sempre. Sim, é a princesa. É, sempre tem essa síndrome, né? Né? Imagina eu, essa cara de rica, você não, né? Nada a ver. E na verdade não tem nada a ver, né, com o que eu penso. Então muita gente pode estar achando isso também. Então o que é de verdade a terapia de vidas passadas, conhecida como TVP, né? Que sim, é. TVP ou regressão terapêutica, né, o nome varia bastante. De acordo com o que o profissional quiser usar. Eu gosto de terapia de vida passada, porque para mim é isso. Mas ela não significa necessariamente uma vida passada. O passado é um segundo atrás. Tudo que vai causando algum tipo de trauma, algum tipo de desconforto, uma sensação, tanto no, né, um pensamento, e gera uma sensação negativa, ali você já cria um bloco, ou até mesmo se for um trauma muito grande, você já cria ali uma subpersonalidade. É como se fosse ali uma cópia sua, vinculada àquela memória. Por exemplo, você brigou lá com seu vizinho. E aí você, sabe quando você briga com o vizinho? Nossa, aquele vizinho, eu quero matar ele. Ali você criou uma subpersonalidade. E aí essa subpersonalidade, ela pode ficar ativa durante uma semana. Se você tiver consciência, ela se integra e acabou. Mas se você não tem consciência, ela pode se vincular às personalidades de vidas passadas ou até mesmo às pessoas próximas a você que também tem esse mesmo sentimento. E aí elas ficam trabalhando, assim, contra você. E aí ela vai ficar atraindo situações para que você fique sentindo aquela raiva de novo. Aí o vizinho vai sempre fazer o mesmo movimento. Ele vai colocar aquela música alta, chata. Ele vai jogar o lixo na sua porta. Porque essa personalidade, ela fica o tempo todo ativando para que você entre de novo naquele estado de raiva. De querer matá-lo. Né? É. E aí, se você não resolve isso, aí você foi embora, tal, mudou de casa, tá lá, desencarnou com 100 anos, esqueceu do vizinho. Só que daí você carregou aquela raiva, aquele sentimento, né, de querer matar aquele vizinho, está no seu corpo emocional. Mesmo que, tipo, já passou um tempo, não, eu já nem lembro do vizinho. Mais. Aquilo ficou registrado no espírito. Se você, como você entrou no estado de raiva, aí numa outra vida, você pode ter que ser a mãe desse vizinho. Porque você vai precisar amar ele. Claro. E aí, o que você faz? Você nem conhece esse cara, você nem sabe de onde vem esse espírito, e aí você precisa amá-lo, porque você é mãe. E aí, ele é seu filho. E às vezes tem aquela rincha, aquela sabe, coisinha mãe, de mãe e filho, filho que não dá. Aí muitas e vezes nem um sabe caso. Por quê? É, o caso mais extremo é quando um filho mata a mãe ou quando a mãe mata o filho.
Porque eles não aprenderam, eles não tinham afinidade, eles só veio para entrar nesse processo de aprender a se amar. Então, eu sempre falo, teve desconforto? Já busca liberar isso. Claro. Sei lá, ah, não sei o que fazer. Ah, faz uma oração, vai se trabalhando, né? Faz uma oração do perdão, o Ho'oponopono, se você tem alguma religião, faz uma oração de libertar esse sentimento. Não é para reprimir, entenda o sentimento, mas vai liberando. Porque senão você vai se vinculando a pessoas trazendo essa ressonância. Que legal. Você falou uma coisa interessante sobre a terapia de vida passada, que pode ser a um segundo, né? Isso. Eu quero entrar mais nisso, mas já já, porque tem um recadinho aí para você. Você disse que, então, a vida passada, ela não é só referente a uma outra vida, alguma coisa que eu vivi nessa. Sim. Porque se a gente... Porque como é que fica aquelas pessoas que não acreditam? Mesmo que a gente... mesmo, vamos supor que seja verdade absoluta que a reencarnação existe. Mas se aquela pessoa que ainda não consegue acreditar, ela vai até você? Ah, sim. Eu tenho clientes, né, que eles não acreditam em vida passada. Mas assim, a terapia de vida passada não necessariamente ela se enquadra nesse questionamento da reencarnação. Porque o sentimento que gera o sofrimento pra gente agora são realmente emoções, blocos emocionais que vai ali causando no nosso corpo e até na nossa mente, né, esses bloqueios. Então, provavelmente, se na sua vida uterina sua mãe passou muita dificuldade ou teve algum trauma, ou, por exemplo, a mãe, quando engravida, ficou com medo, pensou até em abortar essa criança, ali já gerou um trauma, uma memória de rejeição ou até de possível, né, morte ali dessa criança. Então, o que acontece? O nosso inconsciente, ele não entende, não tem essa diferenciação do passado e do presente. Para ele, se lá na infância a mãe dele, né, tentou assassiná-lo, ele já vai nascer rejeitando essa mãe, porque ele está correndo risco. Ele vai o tempo todo, ele não vai conseguir ter um bom relacionamento com ela, ele não vai conseguir estar próximo dela, porque algo lá dentro, no inconsciente dele, vai dizer, ela pode te matar. E aí, quando a gente volta, a gente consegue até voltar à vida dentro de vida. Por exemplo, ele voltou na vida uterina, mas a gente vai ter que voltar na onde está a ressonância que ele teve de origem com essa mãe. Aí voltou lá numa outra época, né, sei lá, em 1600 e não sei quantos, ele vê uma outra cidade, outras pessoas, vestimentas. Ah, mas eu não acredito nisso. Mas é o que o cérebro dele, o que o inconsciente dele conseguiu juntar de imagens, formar blocos de imagens para que liberasse essa carga emocional que causa o sofrimento. Então precisa apenas, digamos assim, fazer uma associação. Então, a pessoa, muitas vezes, depois da regressão, ela começa a pesquisar mais, algo começa a fazer sentido dela, dentro dela, que aí ela não precisa, é como se ela começasse a ver outras possibilidades. Ah, mas eu ainda não acredito. Não, tudo bem, mas liberou o sentimento? Liberou. Então, não importa bem a imagem, né? Então, as pessoas, às vezes, falam assim, ah, mas eu não consigo visualizar nada. Não tem problema, porque não é a imagem, é o sentir. Claro. É o que está no corpo, a memória do corpo que você traz. E como que é feito? Como que ela vai até lá? Vai até lá... Sei lá, e você fala às vezes que... Às vezes você quer ir para algum lugar e aí... Aconteceu comigo na sessão que eu fiz, né? Você falou, você tem alguma coisa que te incomoda, tal? Eu falei de uma situação e na hora da sessão apareceu um outro sonho, uma outra coisa. Que era uma coisa que eu sonhava muito, então... Como que é feito essa condução? Assim, dentro, né, quando o cliente chega principalmente pela primeira vez, aí a gente tem toda a conversa para tentar entender, puxar ali também dentro da conversa, o cliente, ele me dá, às vezes, uma frase que é a frase, digamos assim, o gatilho.
Ele fica repetindo várias vezes aquela mesma frase, ou então a pessoa já vem já com um sonho recorrente. E aí, quando a gente está ali dentro da indução, o cliente entra em sintonia com aquele desconforto. Por exemplo, a pessoa pode sentir um desconforto de uma sensação de sufocamento. Só que essa sensação de sufocamento que ele entra em sintonia pode ter tido origem, digamos, há 10 vidas atrás. Só que ele não consegue, digamos assim, é como se fosse assim, ele não consegue dar um pulo do primeiro degrau até o décimo. Ele precisa ir degrau por degrau. Claro. Aí ele vai voltando em cada bloquinho onde gerou ali um trauma relacionado àquele sufocamento. Então, muitas vezes, a pessoa entra sonho dentro de sonho, né? Imagem dentro de imagem, porque elas ficam ali paralelas. Mas não que ela esteja preparada para ver, muitas vezes, o que está lá na casa 3. Ela primeiro precisa resolver e ressignificar o que está na casa 1. Que geralmente, de início, a maioria das pessoas volta para a primeira infância nessa existência. Porque primeiro ela tem que ressignificar o que houve, o que gerou essa sensação ali, que geralmente está relacionado aos pais, aquela primeira vivência, ou até mesmo os cuidadores, para depois ela conseguir ir para o próximo passo, para entender mais um pouquinho do porquê ela veio com ressonância com aquela família e o que estava causando. E aí vai. Por isso que a TVP, uma sessão, ela abre muito, né, a mente, ajuda muito nesse processo, mas ela é como se fosse um tratamento, né? A gente não usa esse termo tratamento porque tem uma questão mais médica e tal, mas é um tratamento. A pessoa precisa compreender que ela precisa fazer ali um acompanhamento, né? Geralmente semanal. Então, assim, é paciência. Então, ela vai indo até ela chegar coisa realmente... Que a maioria de nós não tem. Quer... Ah, eu quero agora fazer regressão e já quero sair. Não, vai. Vai mudar. Então, regressão... E terapia de vidas passadas é a mesma coisa. É, regressão, terapia de vida passada, captação psíquica, tudo isso é a... Quando eu passei pelo seu atendimento, eu cheguei lá com uma situação e apareceu um outro sonho que era recorrente na minha vida. Eu sonhei esse sonho, gente, por 25 anos, todos os dias. Mas eu não consegui chegar nele, né? Então, tem o lance, assim, do merecimento, do... Tudo isso para dizer o seguinte... Eu consigo me bloquear, eu vou lá, quero, mas não quero. E aí não avança. Sim. Como que é? Tudo depende do cliente, né? Então, assim, eu não faço, digamos, eu só vou direcionando e começo a observar. Tudo vai depender do que o cliente realmente quer. Então, às vezes o cliente fala que quer, mas ele não quer. Não quer. Ou então ele realmente não está preparado. Tanto que o seu era um sonho, né? Você foi na intenção de olhar esse sonho, mas aí depois você voltou para uma memória dessa existência. Porque você primeiro precisava ressignificar isso para que você entrasse num processo de auto-amor, de amorosidade, de autoestima, valorização. Porque aí sim você entra nessa energia de solução do que aconteceu lá naquele momento. Que é onde você só viu pequenas partes, né? Então, assim, talvez se você enxergasse realmente o que aconteceu lá, você não ia conseguir assimilar. Então, deixa eu dar um exemplo para ficar mais fácil. Eu vou contar. Não vou contar esse outro sonho, vou contar outro. Eu tenho vários sonhos que me acompanham. Eu sempre sonhava que eu tava no elevador, né, do elevador que eu te contei. E esse elevador era um elevador maluco, ele se mexia muito, ele ia pra lá, pra cá. E hora tinha gente, hora não tinha gente. Eu tinha que ir, subir um prédio enorme de vidro e tal, e eu tinha que ir, mas eu não queria ir. E aí eu lembro que eu entrava, parecia um hotel, porque era de tapete, assim, um corredor, e eu tinha que ir pra um quarto. E nesse quarto que eu tinha que entrar, tava com a porta aberta. E nesse, só que aí, no sonho que eu te contei, eu só falava do elevador. Sim. Na terapia que eu fiz com você, eu já consegui sair do elevador, entrei, né, pro corredor e via várias portas e uma tava aberta. E você falava, entra lá, né? E eu não conseguia entrar. E aí a nossa sessão ficou parada ali. Sim. Porque eu não conseguia entrar. E ali você leu, o que você leu dessa situação, vamos dizer assim? Ah, sim. Então, nessa situação é que realmente, né, ali foi onde aconteceu o real trauma dentro daquele apartamento, né? Talvez não tenha sido nem no apartamento, mas ali foi o que o seu inconsciente conseguiu codificar de imagens. Então, assim, você ficou ali parada, tanto que depois dali você não, você entrou uma vez, depois você mas você viu uma coisa que não era, porque o seu corpo estava mostrando outra coisa, a sua respiração, até o seu peito ficou um pouco mais ofegante, não sei se você percebeu isso. Ficou um pouco mais ofegante e até as suas, na época, perna, eu consegui, ficou um pouco mais juntinha. Ali aconteceu realmente alguma coisa muito grave, principalmente quando você encontrou o rapaz que estava lá dentro.
E aí, ele também, na hora de conversar, ele também falava que ele não queria nada, mas ele também não tinha uma intenção negativa, nem uma intenção positiva. Mas na hora que a gente trocou, né, de personalidade, que eu fui conversar com ele, que eu ali até indaguei o que, que ele fez com você, ele tentou fugir, e aí você mesma fugiu e voltou para uma memória dessa vida. Então, fica aí a dúvida. Aí você fez a terapia, eu fui lá e comentei. Você falou, quem que tá? Tem alguém com você? Tem alguém com você, tá? E eu não queria ir perto desse alguém. Aí você falou, eu vou falar com ele. Isso. E eu acordada falando tudo. Aí a minha dúvida é, como eu sei que se o que eu falo pra você não sou eu, é o cara, que você falou, deixa eu conversar com o cara, ou se sou eu me fazendo pelo cara? Você entendeu entendeu a pergunta que eu fiz? Sim, entendi. É assim, a gente consegue trocar de personalidades. O passado, ele não existe mais fisicamente. O que fica é a vibração, a memória, o sentir, aquele trauma que gerou ali no seu inconsciente. A gente consegue acessar todas essas personalidades, né, de todo mundo que conviveu ali, porque ela existe energeticamente ali no seu campo, na onde gerou o trauma. Então, quando a gente troca, a gente percebe até a mudança de voz, a gente percebe que quando é uma criança, a gente percebe que já fica pequenininha, a vozinha muda. Quando é uma mulher, se a pessoa tá, muda o tom de voz. Então, a terapia de vida passada, não. A visualização é importante, mas a gente precisa, o terapeuta, ele tem que estar atento a todos esses movimentos. O do corpo, da fala. Então, muda. A gente consegue perceber. Tanto que quando eu comecei a conversar com ele, na hora que eu indaguei ele, que eu fui ali pra cima dele perguntando o que ele fez com você, ele já tentou ali recuar. Ele já tentou disfarçar, distorcer isso. E aí eu ainda pedi pra você, troquei de novo e pedi pra você ir lá naquele quarto, naquela banheira, pra você olhar o que aconteceu. E aí você foi lá e você não enxergava nada. E aí você já voltou pra aquela outra memória, que aí a gente ressignificou ali. Mas nesse momento, é porque ali ainda é algo muito, digamos assim, muito doloroso pra você conseguir ali codificar naquele momento. Mas porque também você tava num processo de não ter, digamos, não ter amorosidade com você mesma, de compreender que você pode sim se perdoar e você pode sim ressignificar aquilo. É um processo também de auto-perdão. Então, para você se perdoar, você teve que voltar nessa vida, para você entender o seu processo de amorosidade, que você era amada sim, né, na memória lá que você estava pequenininha, você era amada sim, que você teve lá aquele momento que você se sentiu olhada, reconhecida, e aí nessa memória, nessa vida adulta, você agora tendo essa nova consciência, numa próxima regressão você consegue voltar lá, porque você se sente mais forte, mais empoderada, mais capaz de resolver. Você não é mais uma vítima. Você não vai estar lá sem recursos, entende? Você vai conseguir observar a cena como um todo. Você não vai reviver aquele momento de novo, porque já aconteceu. Você vai poder sair dali e ressignificar tudo aquilo. Então, assim, muitas vezes o processo de ressignificação, tem pessoas que não conseguem ressignificar. Elas precisam reviver aquele momento várias e várias vezes. Eu tive uma cliente que ela precisou ser esfaqueada várias e várias vezes. Nossa, então segura esse exemplo aí, gente. Eu tô aqui, parece que eu tô fazendo... Nem tô entrevistando. Eu tô aqui batendo papo, vou esquecer aqui. Pera aí um pouquinho, eu tenho um recadinho pra você.
nossa, é uma delícia, porque você conhece muito, né, Josi? Caramba, como você estuda, que fascinante. Então, eu ia entrar nessa próxima, que são os cases de sucesso. Ah, tá. É, ou, sim, os cases. Conta, então, alguns casos pra gente. Então, assim, né, teve esse dessa moça, que nessa vida ela é casada, e estava tendo conflito no casamento. Ela foi olhar para esse conflito no casamento, porque ela já tinha feito constelação, tinha feito um monte de coisa e ainda sentia aquele desconforto. Quando a gente voltou em regressão, ela estava como se fosse, assim, um lugar aberto. Era como se fosse um restaurante. Ela não conseguiu, né, ali assimilar o que era. Mas aí vinha um homem que estava todo encapuzado e esfaqueava ela. Não é hipnose, a pessoa não fica hipnotizada. É. Eu não vou fazer nada com o cliente, nada disso. É você tá ali o tempo todo consciente. A hora que você quiser voltar, você abre seu olho e você vê. Você tá ali, observa o ambiente como um todo, né? É. Aí ela tava nesse lugar e aí ela foi esfaqueada por esse homem. E aí a gente tentou a ressignificação e não ia. Aí de novo a gente foi lá e ela esfaqueada de novo, não ia. E aí depois teve um momento, a única coisa que ela conseguiu ser permitido ver foi que o marido dela nessa vida atual foi ele que esfaqueou ela lá. Só que o processo é tão denso que não começou ali aquele relacionamento dos dois naquela vida que ela foi esfaqueada. Ela, em outra vida, ela prejudicou ele. Ela usou, digamos assim, a feminilidade, a sexualidade dela de má fé. Ela prejudicou ele em outra vida. Então a gente voltou vida dentro de vida. Mas nenhuma dessas duas personalidades ainda conseguiu entrar no estado, né, de amorosidade, de se perdoar. Sim. Não consegue se perdoar pelo que fez, então não conseguiu ressignificar. Ela precisou passar por todo aquele processo de morte várias e várias vezes para que ela conseguisse compreender. Mas a gente conseguiu fazer ali todo o trabalho, né, de limpeza, para que ela limpasse essa carga emocional que gerava no corpo dela, para que ela conseguisse ali conviver. E agora ela compreende esse relacionamento com o antigo. Hoje ela não está mais casada com ele. O casamento já estava meio, né, desandando, e por isso que ela tinha procurado esse trabalho. Então, assim, aí ela conseguiu compreender. É como se agora os dois tivessem, assim, cortado esse elo. Acabou. Ela não precisa mais... Na próxima já não vem de novo. E quando acontece isso, que tem casamento ou na família, enfim, o outro é chamado para participar também da terapia? Não. É individual. O que a gente trabalha não é a mãe em si ali, digamos assim, ah, eu vou chamar o espírito da mãe. Não tem nada... Não é isso. São as cargas energéticas que estão no nosso campo. É como se fossem as informações que a pessoa vai trazendo. Mas todas aquelas pessoas que são trabalhadas, né, de outras vidas, todas aquelas personalidades ou subpersonalidades, elas também recebem, né, essa ajuda, esse auxílio, essa dissolução desses laços. Então, que é, se resolve pra mim, resolve pro outro liberou também. Liberou o outro, porque aí eu não tô mais naquela energia de raiva, eu não tô mais na energia que gera, claro, que me liga aquela pessoa naquele sentimento. Então é como assim, eu te liberto também. E aí a pessoa até muda, né? Assim, se for uma pessoa próxima, a gente consegue perceber a mudança, porque a gente mudou primeiro. A gente libertou aquela pessoa. Então às vezes a pessoa, mas é porque a minha mãe isso, meu pai aquilo, meu marido, meu namorado, nanana. Não, você conseguiu libertar aquela pessoa porque você estava sendo um peso. Só que você não consegue olhar, porque você é vítima. Ah, porque minha mãe não me ama, minha mãe... E é vítima sob o nosso julgamento, sim, né? E às vezes nem sempre. E aí, às vezes, a pessoa está só esperando ali para conseguir essa libertação também. Fala para mim o que que chega lá de... O que que as pessoas querem mais resolver? Ai, amor. Amor, né? Relacionamento todas amoroso. Todas as pessoas, né, gente? As pessoas, de inicial, ela chega com um tema, mas a gente vai atrás ainda, né? É como se o tema inicial fosse só uma cortina. E aí você abre pra entender o que tá atrás. É, porque nem a gente sabe. Eu mesma lá fui falar de uma pessoa, acabei caindo nesse sonho aí, que nem era, nem tava na minha cabeça. Sim. É bem assim. E aí a gente vai dentro dessa conversa. Geralmente, né, na primeira sessão, ela é um pouco mais demorada, porque aí eu preciso entender ali o cliente. Eu preciso também fazer a leitura do cliente, porque muitas vezes o cliente chega lá dizendo o que quer. Ah, eu tô pagando, eu quero, pode mandar vir? Mas é mentira. E você olha muito pro corpo, né? Sim. Você me olha aqui o tempo todo lá na sessão, você me olha porque o corpo fala, né? É, precisa falar. Então, por exemplo, aí você chegou lá e falou assim, igual eu, né, eu tava falando agora há pouco. A pessoa fala, eu quero olhar o meu relacionamento com a minha mãe. Ah, então me fala um pouquinho como que é. Ah, na infância, minha mãe era meio ausente, não sei o que, não sei o que lá. Mas hoje tá tudo bem, não sei o que, não tenho mais raiva dela. Já aí fica assim, porque tá tudo bem, porque agora eu segui minha vida. Ou então fica... Ah, e esse gesto, não tá nada tudo bem. Ela é indiferente a essa mãe. A sobrancelha, às vezes a pessoa franze a testa pra falar dessa mãe. Ela começa a fechar, quando fecha muito a mão é porque ela tá com raiva dessa mãe ou desse pai.
aí mente, aí começa a vir um, tentar vir um sorriso, porque a minha mãe, não, aí tenta, muitas vezes, até no olhar, aí você fala assim, ah, qual que é a memória que você tem, né, legal com a sua mãe, houve alguma coisa, aí ela tenta, ela fica o tempo todo olhando pra cima, buscando, tentando lá no inconsciente dela, encontrar algum momento que ela teve bom com essa mãe, e aí você percebe que ela não tem conexão com a mãe, olha. Através, às vezes, só do olho, a pessoa buscou, tentou encontrar a informação, é porque ali ela já perdeu a conexão. E a maioria tem problema com a mãe ou com o pai? Os dois. Os dois. Então, assim, muitas vezes a pessoa tá lá vinculada às dores da mãe em relação ao pai, ou então muitas vezes descobriu algum segredo do pai ou da mãe, né? Muito cedo, por exemplo, ontem eu atendi uma cliente que ela descobriu com 6 anos de idade que a mãe dela tinha traído o pai. Ela, com 6 anos de idade, ela foi confrontar aquela mãe, porque coitado do pai. A mãe dela pediu pra ela nunca contar aquilo, é um segredo. Nessa vida ela não consegue, né? Depois, agora adulta, não consegue ter um relacionamento. E quando ela encontra, ela é traída. Porque ela tá lá tomando as dores do pai e julgando a mãe. Então, ao mesmo tempo que eu amo a minha mãe, olha mãe, eu faço igualzinho, então eu vou ser uma terceira pessoa, mas eu também sinto pena do meu pai, então eu preciso que alguém também me prejudique. Tipo, pra rolar ali uma empatia. Pra dizer, sim, eu sou igual a você, igual mas a eu você. Também sou igual ao meu pai. Então, ao mesmo tempo que eu também sou o algoz, eu também sou a vítima. Então, eu atraio situações de triângulo amoroso. E é uma frase polêmica, né? Sim. Não existe vítima sem algoz e não existe algoz sem a vítima, né? Isso. Ambos falam, sim, que ambos são iguais. Olha que uma forte atrai o outro, isso. É. A vítima atrai o agressor. Só que como que você vai falar isso pra uma pessoa? Como vai falar pra uma pessoa que foi abusada? Como falar você isso? Fala? Não fala. Não fala. Eu lembro que na minha época, eu pensava assim, né? Onde estava Deus? Que eu tinha raiva de Deus. Eu pensava na minha cabeça, onde estava Deus? Que Deus é esse? Ou então eu pensava na minha cabeça, eu devo ter feito algo muito ruim para Deus, para ele não ter me protegido, para ele não ter feito nada para mim, para me ajudar. Né? Eu tinha só 3 anos, 3 para 4 anos, e depois quando eu tinha 8 anos com outro padrasto. Né? E aí, eu lembro que também, quando as pessoas chegavam, né, principalmente as pessoas da igreja, o pessoal... Ai, o reino dos céus é das criancinhas, porque o mestre Jesus, porque Deus gosta das crianças, as crianças são inocentes. Eu tinha uma raiva dentro de mim. Eu ia para a igreja, mas eu ia com raiva de Deus, porque assim, era um conflito interno muito grande, porque eu pensava, onde que Deus é? Como que ele gosta se eu era criancinha e nada ele fez? Então eu fiz algo errado, eu pensava, eu devo ter feito algo de muito errado para esse cara, para ele não gostar de mim. Eu entrava nesse processo de vitimismo, e aí eu mesma fui criando esses mecanismos. Quando eu tinha 8 anos, né, quando aconteceu de novo, eu nem contei pra minha mãe, porque na minha cabeça ela não ia acreditar em mim. Porque ninguém ia acreditar, porque, né, a família toda evangélica, meu padrasto, nossa, aceitou uma mulher com outra criança, por que que vai acreditar, né? E ali eu virei um processo, digamos assim, até autodestrutivo comigo mesma. Eu lembro que eu ia pra igreja, eu ficava pedindo pra Deus perdão, com 8 anos de idade, por um pecado que eu cometi, porque eu achava que eu era culpada. Na minha cabeça eu ficava pensando, eu devia ter feito algo pra seduzir aquele homem. Eu lembro que eu observava as criançadas, né, as criancinhas de 3 para 4 anos, eu ficava o tempo todo observando para ver se elas faziam algum movimento sensual, para mim justificar o que tinha acontecido comigo. Olha isso. E aí, dentro da minha primeira regressão, que foi o tema aonde eu me suicidei, eu encontrei esse primeiro cara. Ele era meu pai. E aí, ele tinha raptado a minha mãe, né? Minha mãe já é minha mãe há 3 existências, né, que eu tenho consciência, a mesma mãe. Nessa vida, ele tinha raptado a minha mãe, ela tinha mais ou menos uns 11 anos de idade, ele casou com ela, teve 3 crianças e ele molestava todos, eu e os meus 2 irmãos. Eu tinha mais ou menos uns 2 aninhos de idade, a minha mãe lá naquela vida, ela me deu, né, pra uma pessoa que disse que ia cuidar de mim e tal, não sei o quê, pra me proteger. E aí, nessa vida, no mesmo período, aconteceu. Só que dessa vez ele não era meu pai, ele não era ninguém, ele era uma pessoa bem distante, né? Foi uma situação meio conflituosa lá do meu avô materno. E aí, quando eu fui entender isso na regressão, eu falei, uau, caramba, agora eu tô meio que entendendo ali algumas questões. Uhum. E aí, uma vez, né, o ano passado, eu participei de um ritual de ayahuasca, porque eu só era vítima. Quando eu participei a primeira vez de um ritual de ayahuasca, eu era uma indígena, e eu tinha facilidade de visualização, né? Eu ajudava muitas pessoas com isso e tal. Eu acabei, né, me desviando ali do caminho da luz, e eu acabei ali prejudicando aquele homem. Olha. Eu acabei ali fazendo coisas pra ele, né? Rituais e trabalhos, amarrações, pra aquele homem. Aí eu entendi. E o processo todo.
e vem vindo. E eu fiz rituais de amarração porque eu queria ele pra mim. Olha. A sexualidade envolvida o tempo todo. Não que justifique, né? Mas a ação, explica. Mas ali tem ali uns porquês. Quando você Sim. tem essa consciência, você cura, você limpa. Sim. Então, o que aconteceu lá atrás, nessas duas vidas que eu vim em ressonância com esse homem, agora eu já não preciso mais vir. Sim. Porque eu já entrei nesse processo de me libertar e de libertar ele também. Interessante. É muito interessante, né? Nossa, que legal. Eu vou ter que fazer mais um intervalo. A gente já volta. Pessoa entende isso através da TVP, ela ressignifica ali automaticamente, a chave vira mesmo, isso. Rápido assim? É assim, na hora, né, a pessoa, principalmente quando ela libera ali uma emoção, muitas vezes o cliente chora, o cliente vai liberando ali, você percebe no corpo esse próprio relaxamento. E aí, na hora, a pessoa fica muito confusa, né, tem muitas dúvidas e tal. Mas conforme os dias vão passando, ali é como assim, é igual a constelação, não se explica, mas algo muda. É como se aquela personalidade que tinha sofrido tanto lá, ou aquela subpersonalidade, ela fica integrada no nosso inconsciente, agora de uma forma mais ampla. De uma forma a qual ela tem uma consciência maior, uma maturidade, né, digamos, seja espiritual, uma maturidade do que a pessoa queira ali se dedicar, mas ela tem ali uma clareza. Então não tem mais motivo. Então, quando ela for olhar para aquela mãe que ela sentia raiva ou isso ou aquilo, não vai ter mais aquela ressonância. Mas não quer dizer que ela não precisa fazer nada, ela precisa também fazer a mudança. Ela precisa fazer a parte dela. Então, lá atrás eu tinha um relacionamento ruim com a minha mãe, então agora o que eu posso fazer para me aprender a ser filha? Se eu sou mãe dela agora, então eu tenho que aprender a ser filha. E é tão difícil, né? A gente se coloca no lugar. A gente se coloca no lugar do outro, a gente se coloca no lugar de todo mundo menos no nosso. Então a gente... verdade, verdade, é balela, boa. Isso aí, é balela. Imagina que a vida é um filme, é uma peça de teatro. Você tem vários personagens. Então vamos começar. Primeiro, você é um ser único e individual. Então eu tenho que vestir o personagem que eu sou nessa existência, Josielma. Então eu vou fazer tudo pra me encontrar, pra viver a minha verdade. Então eu tenho um pai e uma mãe. Então quando eu estiver perto desse pai e dessa mãe, eu vou ter que vestir ali o personagem da filha, a Josielma filha. E ali, quando eu estiver ali com meu irmão, eu sou apenas a irmã. Qual irmã eu sou? Ah, eu sou mais velha, eu sou mais nova? É vestir os personagens. Ah, eu tô agora, eu sou casada. Então, quando você estiver com o seu esposo, troca de personagem. Ali você não é filha, você não é um ser individual, você é a esposa. Você não é mãe. Ah, eu tô com meu filho agora, mas meu marido também tá em casa. Então, você tem que saber ali ficar o tempo todo trocando de papel. Porque se você entrar no personagem só de mãe,
Seu esposo, ele não tá querendo a mãe dele. Por mais assim, a gente vê hoje, né, um processo assim, mas não é mãe. Você tem que aprender a ser esposa. Ah, mas meu marido é agressivo, meu marido diz, não. Mas o que que tem em você que atraiu esse esposo? O que que você precisa desenvolver ali dentro de você, da sua virtude? Não é ele. O que que você precisa desenvolver em você? Claro. Então, assim, é trocar os papéis o tempo todo. Só que daí é difícil, porque aí quando você chega lá com seu pai e com a sua mãe, você se sente superior, você quer resolver o problema, porque em outra vida você era talvez o pai ou a mãe deles, mas aí agora, como que você vai se dobrar, como que você vai sair da arrogância de se diminuir? Como assim? No seu inconsciente diz algo que você era, mandava neles, que você era responsável, e agora troca, aí você entra num papel de querer resolver tudo para pai e mãe. E aí você não vive sua vida. Você não tá fazendo isso, sufoca eles. Sufoca. E você não tá fazendo o seu papel. Você vem nessa vida pra ser filha, né? Eu vim pra ser filha do José e da Lucivânia. Mas a minha vida, até mais ou menos até os meus 24 anos, era totalmente distorcida. Eu era uma pessoa que me sentia muito melhor. Então, tudo isso aconteceu em 4 anos? Agora vai fazer 5 anos. E aí é o seguinte, você falou que a sua família é toda evangélica. Como que a sua família vê o que você faz? Então, né? Assim, eles sempre viveram, né, nesse meio evangélico. Hoje, só minha mãe que segue essa linha mais evangélica. Mas minha família paterna tem todo esse olhar cristão hoje, mas eles não seguem a doutrina, assim, mais dentro da igreja, né? A minha mãe, ela não... Ela conhece um pouco, né, tal, assim, mas ela é na dela. Ela não... Ela nem quis fazer uma sessão de TVP, nada. Ela nem pergunta. Às vezes ela só fala assim, aí, como que tá as coisas? Ah, tá legal, mãe, que não sei o quê. E acabou. Ela não... Pra ela, não, eu já tentei conversar uma vez. Isso não é de Deus, né? Sei lá, né? Não é uma crítica, mas é o que a pessoa acha, né? Mas ela fala de respeito. Ela fala assim, ah, se você gosta disso, o meu irmão, né? Mas tem gente que acha que não é de Deus, não tem? Ah, né? Isso aí é coisa do... Ah, é melhor não mexer... É melhor não mexer no passado. E não sei o quê. É. Porque eles acham que é igual filme de ficção, né? Que vai mexer... Você vai voltar no passado, vai mexer no espaço e tempo, na linha temporal e vai mudar. Não vai nada. Não tem nada a ver. Não vai modificar o seu futuro nesse sentido. Não vai mudar o que aconteceu lá, os fatos. Vai mudar o que tá dentro da gente, É o seu olhar interno. É a sua visão de mundo. Então é como se limpasse, trocasse a lente. Te dá um óculos novo. Aí você enxerga diferente. Então onde você via lá o seu pai ou sua mãe como um monstro, aí você... Nossa, mas tá diferente. O esposo, o namorado, o vizinho... Nossa, tá, tem algo, né? Tá mudando isso. E aí você começa a fazer essa mudança, né? O meu pai é mais aberto, né? Ele sempre pergunta e tal, ele é bem mais aberto pra isso. Mas eu aprendi também esse movimento. Antigamente eu ficava toda hora falando pra minha mãe, né? Não, mãe, faz isso, faz aquilo. Aí eu percebi ainda que eu tava nesse movimento de querer resolver as coisas dela. Quando eu aprendi, eu acho que foi num workshop que eu fiz, que aí foi como se eu levasse, digamos assim, uma cajadada na cabeça, falando assim, opa, quem é você? Você é filha? Você me falou uma coisa... Nessa sessão, você me contou uma história, que você teve uma história, e aí eu falei assim, nossa, então, e o que que a sua mãe, já que você descobriu o que é isso, o que que a sua mãe diz dessa sua descoberta, que envolveu ela? Sim. E aí você falou assim, eu não contei pra ela, eu não posso contar, ou alguma coisa, assim, eu não posso contar, porque isso foi uma busca minha, eu que descobri, e ela tem o livre-arbítrio de querer saber ou não. Sim. Né? E é interessante, porque a gente acha que descobrimos o mundo e vou contar pra todo mundo, mas todo mundo quer saber? Será que eles estão prontos ou querem? E assim, interessante. Nesse processo eu nunca aconselho a pessoa realmente falar, né? É igual assim, qualquer processo, né? Às vezes a pessoa busca lá uma terapia, é muito... Eu lembro que quando eu comecei na constelação, aí tudo eu ficava... Eu queria contar o que aconteceu lá. Só que não fazia sentido pra ela. Não faz sentido pra outra pessoa. Só fazia sentido pra mim. A gente comete esse erro. Eu cometo esse erro. Quando eu entendi isso na TVP, que não fazia sentido eu contar, porque a gente já vem no estado de culpa, a gente já vem vinculado, porque lá teve muito sofrimento. Aí eu vim com essa mãe, sofrendo várias e várias vidas. Aí eu chego agora, né, me sentindo um ser iluminado, maravilhoso. Olha, mãe, eu acessei lá uma vida aonde você me matou. O que que vai gerar nessa mulher? Ela já tem um estado de culpa. Ela já tá ali perdida dentro das dores dela, tanto dessa existência quanto de outras. Qual é o sentido? O que que vai agregar? Não vai agregar em nada. Ela pode até mudar o relacionamento dela comigo, mas vai ser um estado de culpa. Sim. Tentar compensar aquilo. Perfeito. E ela não tá pronta pra saber daquilo. Teve uma memória que eu acessei, onde a minha filha hoje, ela era minha meia-irmã. E ela me assassinou. Ela me matou envenenada. Então, assim, como que eu vou chegar pra uma criança, ou como que eu vou chegar pra ela lá na vida? Eu falo, olha só, não faz sentido. Pra quê, né? Pra quê?
Fez sentido pra você? É. Então guarda pra você. O que, que você precisa fazer? A mudança. Claro. É você olhar também pra quando você fizer essa ressignificação, é você chegar em casa com o filho, com o esposo, com o que você tem ali acessado e você mudar. Sabe? Então, ah, eu não consegui de novo fazer diferente hoje. Tudo bem. Não precisa você ficar se martirizando. Não deu, não deu. Mas o que, que você já pode fazer amanhã? Ah, amanhã, então, eu vou tentar me dedicar mais ao meu filho. Vou tentar aqui, né, fazer algo que eu não fiz antes. Claro. Ou vou tentar estar mais presente pro meu esposo. Não vou ficar esperando ele adivinhar que eu queria um café na cama. Não, eu vou experimentar fazer isso pra ele. Eu vou experimentar conversar com ele, eu vou experimentar conversar com minha mãe, com meu pai. Você não precisa conviver, né, uhum, com os pais ali o tempo todo, não é isso. Mas é você entender o seu lugar. Uhum. Eles te deram a vida. E isso, é, digamos assim, a vida é o bem mais valioso que existe, que a gente não dá valor, a gente não entende, né? A gente fica tentando ali culpar, mas a vida é o bem mais precioso que a gente tem. Se não é esses pais, a gente não ia estar aqui. É. A gente não ia ter nada pra resolver. Ai, Josi, como tô pouco tempo, eu tenho que ir pro último bloco, tanta coisa pra perguntar, pra falar. Mas tá bom, tem um recadinho aí pra você. O sonho é o motor da vida. É ele quem nos dá motivo pra levantar cedo, colocar um sorriso no rosto, ir à luta e seguir em frente. Viajar, entrar para a faculdade, arranjar um bom emprego, abrir um negócio, casar, amar e ser feliz, mas sem casar, ficar famoso, salvar o planeta. Sonhos. Tem momentos como agora que fica tudo tão difícil que a gente quase desiste de sonhar. Quase. Só que não. A Influx acredita no seu sonho. Está no nosso DNA. Sonhar com você, caminhar com alegria durante toda a jornada e te preparar, em menos tempo, para chegar mais longe com o inglês ou o espanhol. Então, o momento é agora de se capacitar para quando tudo isso passar, conquistar todos os seus sonhos. Josi, você disse sobre isso, né? Eu sinto que você é muito prática, muito, sim, objetiva nas suas coisas. E aí chega uma pessoa que você fala que... Porque para a terapia acontecer, para esse tratamento, porque, sim, assim, um tratamento, você faz a sua parte, você dá os comandos e a pessoa, sim, tem que fazer a tarefinha de casa. Sim. Aí a pessoa volta para você, mas ela não evolui. Volta, ela não evolui. Como que você lida com cliente assim? Tem cliente assim? Sim, e aí você despacha, você dá alta, você... o que, que você faz? Ah, sim. Aí a gente entra, né? Eu começo a perceber. Por exemplo, no início, né? Na primeira sessão, a gente já consegue ali, ter uma clareza de quantas sessões, de quanto tempo ele vai precisar ficar. Mas se ele não vai fazendo o que ele precisa fazer, ali dentro da própria sessão, eu já vou falando. Então eu vou dizer, olha, você precisa dizer, eu não consegui, eu não sei o quê. Aí começa a arrumar um monte de desculpa, então eu falo assim, então não vai adiantar. Aí eu já sou bem sincera, eu falo, você vai gastar, você pode gastar o tanto que você quiser. É. E aí eu falo por mim, né, eu falo assim, olha, pra mim não compensa. É. Eu falo, é perda de tempo pra você, é perda de dinheiro, pra mim também. Até mesmo o horário pode ser pra outra pessoa que realmente queira fazer a sua parte. Aí a pessoa meio que, opa. É, além da frustração como, sim, profissional, de saber que pode, mas não consegue, o outro não deixa. E tá tudo bem. Aí a pessoa vai, né? Ela entende ali dentro do processinho dela. Não quer, não quer. Foi até ali, é o máximo que ela consegue. A gente acha que, vamos resolver a vida inteira. Quero já resolver tudo. Não vai resolver tudo. Muitas vezes é só isso. É só a metade do caminho. Né? Então, assim, até no trabalho, quando a gente faz ali a captação psíquica, principalmente quando eu faço com floral etérico, que eu faço a medição na mesa, muitas vezes você pergunta qual é a frequência ideal para a pessoa, né, dentro da questão que ela traz. Muitas vezes dá 70% ideal. O que, que significa? Que talvez nessa vida a pessoa não vai conseguir realmente viver a plenitude de um relacionamento amoroso. É só até ali. Mas só esse até ali já abriu muitas possibilidades. Já deu um salto quântico na vida dessa pessoa de encarnações. Porque na próxima, aí sim, ela já vai estar mais elaborada, mais aberta, porque ela já tem esse registro ali de algo que já foi plantado. Uhum. Então, assim, quando o cliente já vem nessa enrolação, eu já falo, eu sou bem honesta, né? E aí ele vai, eu falo, olha, se você sentir, então, eu sinto ressonância com qualquer outra coisa. Então vai buscando, vai ouvindo a sua intuição, né? Vai tentando fazer a sua parte, mas você precisa fazer, porque eu não vou resolver o problema dele. Eu não faço, digamos assim, eu não faço nada, é ele que vai fazer. Ele que vai me dizer o que está acontecendo, ele que vai precisar me mostrar. É. E você, como é muito intuitivo, vai precisar sacar se, sim, realmente ele está pronto, né? Tem se hora do seu momento ajudar. É. Quais são
sintomas, eu vou chamar assim, de uma pessoa que precisaria fazer uma TVP. É, a gente percebe o postulado de caráter, ou às vezes, sabe essa pessoa que é uma pessoa, digamos, cabeça dura, que não muda de ideia, que ela fica apegada ali naquela coisa? Essa é uma das pessoas que precisaria fazer essa, sua porque sessão. Porque ali você percebe que ele tem, digamos, um postulado de caráter que é de uma outra personalidade. Ou muitas vezes a pessoa já fez várias sessões, várias coisas, e ainda assim continua patinando no mesmo tema, ela precisa ali de uma terapia de vida passada. Porque ali ela precisa compreender realmente, acessar, ela visualizar ela mesma, ela sentir ali o que aconteceu para que ela acorde, sabe? Pessoas também que têm doenças crônicas, né? Doenças muito sérias, elas também podem fazer esse trabalho. Que vai no médico e o médico não acha nada, não é? Ah, eu fiz ressonância, fiz isso, fiz aquilo, fiz um monte de exame e não encontrei nada. Pode ser alguma coisa lá atrás. Teve origem, às vezes ela tá num quadro auto-obsessivo, né? E lembrando que a origem nem sempre é de uma vida passada, de outra vida. Sim, é nessa vida, vida como mesmo. Você disse, um segundo atrás já é a vida passada. Então, perfeito. Assim, ela precisa ali acessar, muitas vezes, nesse processo de auto-obsessão, porque a gente acha que, quando fala de obsessão, acha que é só espírito de fora, né? Não, não. É um processo... A obsessão é um processo auto-obsessivo. Começa com você mesmo. Então, eu permito isso e aí eu vou atraindo. E a famosa relação tóxica, né? Da sua família, de alguém da sua... Lá. Eu falo até... Eu nem gosto quando o cliente chega e fala assim, ah, porque a minha mãe é narcisista, meu namorado é tóxico. E troca tudo, esquece isso. É balela. Tá querendo ali enganar quem? Não tem que enganar ninguém. Ninguém é tóxico, ninguém é narcisista. Não é levar pro lado pessoal, é entender o que tá em você. Você é tão tóxico que atraiu pessoas pra fazer isso com você. Ai, nossa! É duro de ver isso, né? Então... É duro de ouvir. Ela, às vezes, ela mesma tá querendo ali se punir por algo. Então, se ela atraiu ali um namorado, né, que, digamos assim, é abusivo com ela emocionalmente, isso e aquilo, é porque ela, às vezes, tá nesse processo, né, de culpa em relação a ele. Ela precisa ali suprir, digamos assim, ai, pode me martirizar, realmente, eu faço isso. Aí tem a referência da relação interna que ela viu dos pais, como ela entendeu, não é nem como é. Sim, é como ela entendeu que os pais se relacionavam. Sim. Então ali ela precisa trazer isso para a consciência que tá nela. Perfeito. A gente precisa entender, se responsabilizar. Tem mais? Pessoas com sonhos recorrentes, né? Emoções, depressão, pânico, fobias, ansiedade. Pessoas que têm esse estado, principalmente essas doenças agora que elas, né? De ansiedade, até mesmo excesso de pensamentos, esses pensamentos, digamos assim, recorrentes, muito igual, sabe? Que a pessoa entra ali, ai, ou ela entra, nossa, numa negatividade, nada vai dar certo. Isso daí já é uma porta para ela olhar para a terapia então, de vida passada. Tudo que for um padrão repetitivo, sim, negativo, seria bom ela fazer. Qualquer pessoa pode fazer, né? Então, assim. Isso, para finalizar, contraindicação e preço. Qualquer pessoa, que idade, ou quem não pode fazer? Eu só não aconselho, assim, eu não faço muito em criança, porque criança geralmente ainda não tem essa maturidade. Então, às vezes chega algum cliente... E nem esses problemas todos que a gente tem, né? Eu quero que meu filho faça. Não é aconselhável, porque é mais fácil ele fazer uma outra técnica, né? Por exemplo, as barras de axis, que é mais aconselhável para criança, porque aí ele já vai ter ali um nível de maturidade para aquilo. A TVP realmente é para uma pessoa que já tá numa consciência ali a partir dos 16 anos, que aí tem mais facilidade para acessar isso. Legal. Para compreender esses padrões. Não é porque a criança que é santo, tá? A gente tá encarnada porque a gente tem encrenca. Então, assim, mas é uma criança ser de luz, nossa, é uma criança iluminada. Esquece isso, é tudo balela. Todos nós somos seres de luz, aquele, né? Serzinho ali tem um monte de coisa. Pode ter feito fez muita coisinha ruim ali. Então, a gente tem que olhar esse espíritozinho como o ser que ele é. Claro. Tão imperfeito quanto a gente. Quanto a gente, perfeito. Então, é mais nesse sentido. Então, assim, a sessão, o valor da sessão é R$160, né? Você fica lá quase umas 2 horas, sei lá, no mínimo uma hora e meia. Horas, dá uma hora e meia, 2 horas. É. Geralmente na primeira sessão demora mais, na segunda, nas sessões depois, é mais, um pouco mais rápido, porque a gente já consegue ali já ir direto, né? Sim. Então a gente já consegue ser bem mais pontual. Então aí eu só entro ali dentro do tema, do que o cliente vem trazendo, e aí a gente pode ir trabalhando vários temas ali para a pessoa. Legal. Geralmente quando a pessoa faz pacote também, aí eu tenho desconto, né? Para quando a pessoa fecha esse tratamento, que aí ela vai ao longo do tempo. Não só com a TVP, aí geralmente na segunda sessão, aí também eu aplico a apometria. Porque aí também ajuda a auxiliar esse processo também de vínculos. Como você faz um monte de coisa, você vai acabando usando outras ferramentas, sim, né, na sessão, né, e na ali terapia. A apometria ajuda bastante nesse processo de libertação, de autoconsciência, né, da expansão da consciência, do auto-perdão. Que aí ela também já corta qualquer vínculo que ainda possa ter, que você ainda possa ter com aquelas personalidades. Que legal. Porque aí é você que tá no comando agora, então é você que tá ainda ali querendo se limitar. Mas aí você tem que entender o porquê que você tá querendo sofrer ainda.
Eu tive entendimento rapidinho, eu tive entendimento de uma vida. Eu tive dores crônicas no meu corpo durante muitos anos. Durante 25 anos, eu sonhava o mesmo sonho todo dia. E aí, eu acordava, alguém me jogava lá no telhado e eu caía no chão e acordava no susto. E as dores no corpo muito forte, o tempo todo. Aí um dia eu perguntei para o mestre lá da minha religião e ele falou, faz uma oração X, você vai ter a resposta. Passou dois anos eu tive a resposta, que foi um desencarne meu, alguém me jogou. E aí eu senti algo muito forte, assim, fui queima de arquivo. Me mataram, porque eu tinha visto alguma coisa e não podia, que não era para ver e não podia contar. Olha só, né? Mas você vê, eu pedi, porque não era possível uma pessoa sonhar o mesmo sonho por 25 anos consecutivos. Nossa, olha, tem alguma coisa. Então você que está passando por isso, de repente, olha, a Josi pode te ajudar. Sim, né? Sonhos recorrentes é memórias realmente de outras vidas que estão ali, né? Que foram ativadas. Que você e as dores sumiram. Depois disso, nunca mais eu tive dor no corpo. Porque aí você tem consciência, aí você entende o que aconteceu realmente, né? É, então não precisa aí mais repetir. Para finalizar, então, deixa um recadinho aqui, principalmente para aquelas pessoas que têm essa curiosidade, mas que têm medo. Ou medo de sair do corpo, de não voltar, de perder o controle, ou porque tem uma crença religiosa. Fale com eles. É porque é mais essa questão emocional, né? A gente vai trabalhar essa questão... Não tem cunho religioso. Isso. Ela é um trabalho, realmente, que ela trabalha o seu campo emocional. Porque é ele que define a nossa vida, né? É ele que vai definir as nossas emoções, como que a gente vai direcionar a vida. Então ela é ampla, ela não importa se você tem uma religião, se você é ateu, ou se você tem medo de espíritos, porque ela não vai mexer com isso, ninguém vai ali se incorporar algum espírito. Não é isso, é somente um acesso de informações que está armazenado no seu inconsciente e no seu corpo. As memórias estão aí. Então, assim, qualquer pessoa, independente da crença religiosa, ela pode fazer, porque ela está o tempo todo ali acordada, ela está consciente. Então, é algo realmente, assim, é um processo, né, uma abordagem terapêutica. Ela não tem a ver com a religião em si. Então, ela é ampla para todo mundo que queira realmente se conhecer e se curar das suas emoções aprisionadas aí, que impede de viver melhor. É isso, muito bem. Para você, então, conhecer mais um pouco sobre o trabalho da Josi, acessa aqui as redes sociais, estão aparecendo aqui no seu vídeo. Marca uma consulta, R$160 você falou, né? Isso. Marca uma consulta, entende? Ela fala, faz um monte de coisa, de repente não é a TVP que você vai querer, você quer, você mesmo entende que não, sim, no seu caso é, tem é outro. Tem pessoas, a gente consegue direcionar, e você vai ali, olha, talvez seja isso, né? Talvez não seja, eu já tive casos assim que a pessoa, não era a TVP, era outra técnica, aí a gente trabalhou ali, porque era o que ela precisava ali naquele momento. Isso. Não que ela não vá precisar lá no futuro, mas ela precisa ainda, digamos assim, resolver as questões do agora. Não adianta ela querer focar só lá no passado, se ela nem resolveu o que está aqui. Exatamente. Então precisa ir realmente assim, ela ir se trabalhando, se elaborando, e aí a gente consegue direcionar na primeira sessão realmente do que ela precisa. É isso mesmo. Gente, eu nem preciso falar que eu adorei esse bate-papo, porque eu adoro essas coisas. E, bom, te convido a você assistir todos os outros programas. Aqui em cima vai aparecer todos os outros episódios da temporada. A Josi já tá na penúltima, antepenúltima, não sei, episódio. Então, assista, porque tá muito, muito, muito interessante. Em breve a Josi volta, assim como todos os outros terapeutas, pra gente fazer um grande encontro com todos eles. E aí vai ser muito legal! Certo, gente, um beijo pra vocês. Até o próximo programa. Muito grata por ter assistido. Olha, eu tô arrepiada, não sei porquê, mas é isso. Beijo, tchau.